Elsa, ajuda-me lá, deixa-me só fazer esta pergunta. Não tens medo que te venham a chamar a bicicleta do bairro? Tu é que és a bicicleta, não é? Agora fala o meu. Vai embora, queres vir? Tu é que és a própria da bicicleta. Tu não és pessoa, és ferro. Bora lá. Adoro. Faço tudo. Fala comigo.